O quê? Puramente Rodrigo Bezerra de Lima queira conhecer, não. Rodrigo fica negando, fica dizendo que ele não é isso, não. Mas ele é isso, sim. Se a gente não ficar no pé dele, de Rodrigo Bezerra de Lima, que na verdade é Rodrigo, clone, imitação, xerox, de Vale a Pena Ver de Novo, cópia. Se a gente não ficar no pé de Rodrigo, Rodrigo não toma banho, não. É mentira de Rodrigo. Se a gente não ficar no pé de Rodrigo, Rodrigo não toma banho. Rodrigo nem sequer limpa a bunda. Rodrigo, pra ele vir no mercado e comprar, vem, não compra não. Compra não. Entendesse? Agora cala a boca, não diz isso a Rodrigo não. Sabe por que Rodrigo é assim hoje? Porque a gente fica no pé dele. Aí ele perguntou, até quando que vocês vão ficar no meu pé? Até você ficar vivo, ativo, até você dormir e acordar. Quando você dormir e não acordar mais, dormir de vez, claro que a gente não vai ficar mais no seu pé. A gente vai ficar no seu pé, Rodrigo, até você. Enquanto você dormir e acordar no outro dia, como você não dormiu ontem, não acordou hoje, não tá indo aqui pro mercado, pro mercadinho Proab Alimentos, então, comprar os seus negocinhos aí, pronto, a gente vai ficar no seu pé. Pra que você o quê? Fio dental, Cepacol, Sensodyne, pastilhas Valda, Dove, Protex, Axe, Natura, Avon, Boticário, compre tudinho. Compre também sua camisa aí, ó, do time, do esporte, do Náutico, do Santa Cruz. Pra que você ali dê entrada no consórcio, junte dinheiro, minhaeiro, pra comprar seu carrinho novo e etc, etc.